Crack é igual o João das 10, 10, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da link Links na descrição. Vamos lá, entrevista com o um geólogo. Um ano atrás, abrigo pessoal. Me lembro de que foi logo antes de me unir à expedição quando encontrei estes documentos no QG da Bridge. Artigos de pesquisas anteriores ao Death Stranding. As pessoas acreditavam que os dinossauros tinham sido extintos no final do período Cretáceo. 65 milhões de anos atrás. Mas, quando esse colega investigou os diversos lugares onde se encontram os fósseis de dinossauros do fim do período do Cretáceo, ele chegou à surpreendente conclusão de que não havia evidências em nenhum lugar do planeta que sustentassem a teoria de que os dinossauros sobreviveram até o fim desse período. Em outras palavras, quase todos eles foram dizimados bem antes da época. O único lugar onde havia fósseis compatíveis com a teoria tradicional era aqui, na América do Norte. O que indica que foi a última parte do mundo habitada por dinossauros. Na época, nem todos concordaram com essa análise, mas vamos dizer que ele acertou. O que significa que existem evidências de uma extinção em massa escondida por aqui, bem debaixo dos nossos pés. Evidências que poderiam ser indispensáveis para entendermos a extinção que está vindo agora. Os dinossauros que viviam por aqui tiveram sorte? Ou existe algo especial nesse lugar que permitiu que eles sobrevivessem? Interessante. Vamos lá. Gostaria muito de ir além, mais a fundo, nessa questão. Mas não sei se tenho o que preciso. Não sou como Heartman, não tenho Dunce. Ou qualquer outra habilidade especial. Ainda assim, quero me sentir útil. Quero pesquisar o Stranding e descobrir a verdade que existe por trás dele. Afinal, foi por isso que me juntei à equipe de expedição. É, então, então, eles têm uma. Alguém falou aqui alguma coisa no jogo que eles não sabiam nem se existia a Europa ainda, né? Se existiam outros lugares do mundo? Talvez o mundo todo tenha acabado e da mesma forma que os dinossauros fugiram para a América do Norte para sobreviver a né? outros tipos de extinção que existiu antes do final do período Cretáceo é, da mesma forma os humanos tem, teriam sobrevivido aqui na, nos Estados Unidos, né? Engraçado que nunca é na porra na Nigéria que o cara sobrevive, né? Nunca na Nigéria, é sempre na América do Norte. Entrevista com um paleontólogo. Desde que as primeiras formas de vida apareceram na Terra, o planeta testemunhou diversas extinções em massa. Como você sem dúvida já sabe, as maiores ficaram conhecidas como cinco grandes. A primeira marcou o fim do período Ordoviciano. Já a segunda, no final do período Devoniano. Destruiu quase toda a vida marinha. Mas a terceira grande extinção, no final do período Permiano, há cerca de 250 milhões de anos, foi ainda pior. Ela resultou na morte de 96% de todos os organismos marinhos e de 70% de todos os organismos terrestres. A quarta extinção matou a maioria dos grandes répteis, mas os dinossauros conseguiram sobreviver. Até o fim do período Cretáceo. Quando aconteceu a quinta extinção, há 65 milhões de anos, nós humanos evoluímos dos pequenos mamíferos que sobreviveram à última extinção da catástrofe. Nós humanos sobrevivemos e evoluímos dos últimos mamíferos. Cada uma das cinco extinções foi consequência das enormes mudanças no meio ambiente. As espécies que não conseguiram se adaptar às mudanças. Pereceram, ai, é, pereceram, né? As que estavam em condições perfeitas para evoluir e prosperar fizeram justamente isso. Evidências nos registros anteriores ao Test Strand indicam que muitos estudiosos acreditavam que a extinção em massa estava para acontecer. Ou já havia começado. Também existia certo consenso sobre a sua causa a destruição do meio ambiente pelos humanos. Isso fez soar os alarmes e avisarem o mundo que estava em jogo, e avisarem o mundo que estava em jogo. Na época, a maioria das mentes acreditavam que se o ecossistema pudesse ser preservado, a humanidade aprendesse a viver em harmonia com a natureza, o futuro estaria garantido para todas as espécies, incluindo os humanos. Mas isso foi no passado. Agora a coisa mudou. Se o fenômeno que estamos vivenciando for de fato a sexta extinção, então precisamos reconhecer que a humanidade é o seu principal alvo. Se for uma punição divina pelos nossos erros, acho que não há muito que possamos fazer. Talvez não haja mais saída para a humanidade. Mesmo assim, eu me recuso a desistir. Continuarei. Me esforçando para encontrar esperança em nosso tempo mais sombrio. Entrevista com a bióloga Evodevo. Um ano atrás, abrigo pessoal. Nasci depois do Death Stranding. Então, o que sei do mundo dele é inteiramente por conta dos documentos, fotos e vídeos. Não existiam chuvas temporais, por exemplo, somente chuva normal nem nuvens quirais, apenas as tradicionais massas de umidade. Com certeza ninguém tinha que se preocupar com o alcatrão borbulhando vindo do subterrâneo. Na maioria dos casos, humanos podiam viajar para qualquer lugar, até mesmo para o espaço, e nem imaginavam que a praia existisse. Não preciso dizer agora, é uma época de mudanças radicais que trarão consequências duradouras para toda a vida do planeta, sendo assim, DUNS... Podem simplesmente ser a forma com que a humanidade tenta se adaptar a sobreviver. A praia existe da consciência de toda pessoa, mas essas mudanças ambientais afetam a vida no nível genético correto? É por isso que eu decidi investigá-las. E a fonte que eu escolhi para a pesquisa é algo que tem aparecido cada vez mais, o alcatrão. Mas você não está interessado nisso, tenho certeza. Só para que você saiba, é possível já termos falhado em nos adaptar para a sexta extinção. E somos nada mais nada menos do que outro beco sem saída da evolução, destinados a ficar para trás. Se esse for o caso, podemos cogitar que aqueles que possuem duns e que, portanto, foram abençoados com uma percepção aprimorada da praia, são os nossos sucessores, vão sobreviver e nos substituir. Acho que isso seria uma humilhação. Mas não estou muito preocupada. Minha pesquisa permanecerá depois que eu me for. E aqueles que possuem Duns podem seguir de onde eu parei. Além disso, vão continuar também a minha linhagem genética. Não. O que eu realmente me preocupa é se nem mesmo os Duns vão conseguir enfrentar esta extinção. Se for o caso, então a humanidade está condenada. É uma possibilidade que devemos admitir. Mais do que isso. A maior pergunta continua sem resposta. Por quê? Por que agora? Por que assim? E o que eu gostaria de saber mais sobre. Duvido que os dinossauros e todas as outras espécies que foram extintas tenham feito essa pergunta. Creio que procurar razões disso ou daquilo seja própria da condição humana. Ainda assim, essa fútil curiosidade pode ser a chave para entendermos e superarmos o Death Strand. Eu já, eu já, eu já eu não sei o quanto as coisas que eles falam aqui no jogo é baseado na realidade. Esse negócio das cinco extinções. Mas se você pensa que o planeta Terra tem mais ou menos 5 bilhões de anos, imagina quantas vezes várias espécies já não foram extintas. Uma vez eu li num artigo que. Eu não lembro se dezenas. Não, eu lembro que, eu lembro que espécies são extintas diariamente no mundo, no planeta Terra. Né? E o ser humano é só mais uma espécie. Né? No um ciclo da vida animal nós devemos aceitar caso um dia chegue a nossa hora. Tipo, a nossa sobrevivência depende muito de fatores externos. E eu digo externos do próprio planeta. Só que a grandeza do universo é, é tão gigantesco que pra gente é como se fosse a vida de uma mosca, né? se você for fazer uma, uma comparação entre o tempo de vida nosso e o tempo de vida de uma mosca, que dura, uma mosca dura 10 dias, uma porra dessa, se eu não me engano, vive, vive esse tempo só, é, se você for comparar o universo com os seres humanos é a mesma coisa. Não, eu acho que a mosca é isso aí, vive 10 dias, uma porra assim. Então, tipo assim. Vamos supor que acontece uma super tempestade solar. Vai embora todo mundo. 28 dias que a mosca vive. Então, 28 dias pra mosca é uma eternidade. Uma eternidade não, seria mais ou menos o um tempo de vida da nosso em relação a, sei lá, um planeta ou uma estrela. Eu acho que a estrela dura muito mais, né? Mas vocês conseguiram entender? Da mesma forma, pode vir uma coisa do espaço, sei lá, um um, um meteorito, um aerolito, né, um meteoro pequeno, qualquer coisa, trazendo organismo, não sei, algum organismo desconhecido de outro planeta e sei lá, matar a vida no planeta Terra, né? um vírus. Ninguém sabe, né? Por exemplo, existe um uma espécie chamada tardígrado. Ele entra em estado latente, ele, ele simplesmente ele morre, né? E quando você joga água nele, ele sobrevive de novo. E ele dura não sei quantos anos. Inclusive, ele consegue ficar em estado latente no espaço. Você pode pegar um tardígrado, mandar ele para o espaço, ele vai ficar voando lá. Você amarra uma, uma marimba nele, né? E põe um, uma parada para ele subir até o espaço. Puxa, aí você fica com ele amarrado na marimba. Ele vai tá, estar tá em estado latente ali. Vai estar tá lá morto. Né, completamente morto, igual uma pipa. Aí depois você puxa ele e joga água nele que o bicho vive de novo. E aí? Doideira, né? Uma porra dessa pode vir. Um bicho assim pode vir pro planeta Terra. Acredita em vida extraterrestre? Cara, se você pensar racionalmente, pensando de forma racional, é, é impossível que não exista, cara. É impossível. Não, eu acredito que exista vi vida até como a nossa. Eu acredito que exista vida até como a nossa, cara. Porque são caraca. São tantas possibilidades. São tantas possibilidades que é impossível que seja impossível existir. É muita possibilidade e a gente ainda chega naquela questão que é a questão exatamente do jogo o que que é a vida será que a nossa vida sei lá é um conjunto de células será que, alguma, será que tem alguma coisa no nosso organismo que representa a nossa vida que é a nossa vida que é a Boson de Higgs lá a partícula da vida será que tem alguma coisa dentro da gente que é a vida Será que a vida é uma coisa espiritual? E é aquele, é aquele lance do Dead Man, né? Não adianta você pegar todos os organismos de um ser humano funcionando perfeitamente e montar um ser humano como se fosse um computador ou um Lego que ele não vai ter vida. O que é que dá a vida? O que que dá a vida? O que é a vida? Uma vida é um complexo de células que trabalham em harmonia. Porra, o Palestino matou a charada! Porra, um complexo de células que trabalham em harmonia. É, e o câncer é quando a célula começa a se revoltar. São os antifa das células, né? Os antifa começam a se revoltar, aí dá merda. O vírus é uma vida? É, porque, tipo assim, tem a diferença. É, entre a vida e a consciência. Também, também, o jogo também trata disso, né? Porque se você botar tudo ali, caralho, não, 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 tem, não, tem, como. Tipo assim, todos os organismos estão vivos. Se os órgãos estão funcionando, aqueles órgãos ali estão vivos, né? Só que tem a consciência. Só que tem a consciência. Caralho, é uma porra, né, cara? Você tá pensando só na vida animal. É, e ainda tem a vida... A vida... Vegetal, né? Deixei de ser ateu por conta desses assuntos. Cara, é realmente muito. Muito complicado. E eu acho até complicado você achar artigos ou teorias sobre essas coisas. Porque, tipo assim, geralmente quando você vai procurar alguma coisa dessa, tem sempre uma pessoa. É, geralmente tem uma pitada de religiosidade na parada, e eu não tenho nada. Valeu aí, trutabular, truta tabular. Valeu, cara, pelo Prime. E, tipo assim, eu não tenho nada contra a re religiosidade das pessoas, só que muitas vezes as pessoas entram no lado. Eu sei que tudo é fé. Né? tudo é tudo é fé cara tipo assim é tudo tudo que tudo que a gente sabe hoje em dia sobre o universo pode ser mentira tudo pode ser mentira. tudo de tudo pode ser mentira e a gente não sabe né então a gente tem acredita que aquilo ali seja verdade só que algumas algumas paradas ligadas à religião parecem ser meio é, irracionais. Porque vai chegar uma hora de qualquer explicação que vai entrar no caso da fé. Qualquer qualquer coisa que você for tentar explicar, uma hora você vai ter que entrar na, no lado da fé. Principalmente falando sobre esses assuntos de vida e morte. Né? Uma coisa que eu acho que é bizarro assim é que por exemplo o ser humano ele já foi muito longe já estudou outros planetas e tal e a gente nunca conseguiu achar nenhuma vida igual a nossa então por mais que seja dentro do nosso universo que é minúsculo comparado ao a grandeza do universo que a gente sabe Teoricamente que existe imagina quantas, Quantas transformações, quantas extinções, quantas coisas existiram no planeta, no universo, para que hoje você pudesse estar aqui, sentado aí, igual o Maestro Satin lá, sentado com o Zeca Dirceu, é, assistindo a live e conversando comigo. Imagina quantas coisas aconteceram no planeta, no universo. E tem pessoas que, sei lá, que se matam porque não conseguem achar nenhum sentido. Às vezes, nada tem sentido, mas por mais que existam, sei lá, não sei quantas bilhões de pessoas no mundo também, acho que 5 bilhões de pessoas. Porra, você é um privilegiado de estar... Tá aqui, de ter nascido. Né? E você ainda é mais privilegiado de ter nascido com... com saúde. Né? E você é mais privilegiado ainda de ter nascido numa boa família. Porque se você olha a quantidade de desgraça que tem por aí... Né? E você... Tá bem, tá com saúde, tá vivo. Pode pensar, pode aproveitar, pode simplesmente viver. É como se a nossa vida fosse uma oportunidade única de apreciar a grandeza do universo. Por no máximo 100 anos com sorte. Talvez. Talvez. Tem algumas pessoas que vivem tão pouco, né, cara? Tão pouco. É inacreditável que em dois mil anos a gente não aprendeu a viver. Ou dez mil anos. De. Homo sapiens, não sei se o Homo sapiens é esse tempo. E a gente não tem aprendido a viver. As pessoas se matam. Existem doenças incuráveis. E pouquíssimas pessoas trabalhando para mudar essas coisas pouquíssimas pessoas trabalhando para mudar essas coisas. Meu bisavô viu foi para a Segunda Guerra Mundial. Cara, se você se você parar para pensar, há 100 anos atrás a gente ainda tinha o Império Otomano. O Império 100 anos atrás, se você for 50 anos atrás, praticamente a gente tava fazendo guerra mundial, um monte de ser humano brigando, caralho. Qual o motivo, cara? Qual o motivo? Mas o nazismo ele entra na mesma coisa, cara. Por quê? Por quê que as pessoas estavam matando os judeus? Ainda tem o lance da religião. Ah, essa porra dessa religião islâmica aí só veio pra caralho trazer ainda mais problema. Porque religião só traz problema, cara. Religião só traz problema traz conforto, mas traz problema, porque as pessoas não sabem interpretar, as pessoas não sabem nem ser religiosas, elas não sabem ser religiosas, não, Você pode ser religioso, é, seguir a sua crença sem sem atacar ninguém. Ou sem achar que a sua é certa e a do outro é errada. E as pessoas se matam por causa dessas coisas, cara. Se matam, filho. Matam os outros. E tem gente que matam outras por muito menos, cara. Como se você fosse uma barata. Como se você fosse um. sei lá. Uma célula, um átomo qualquer que você pisa por aí, que tá vivo ali na grama. E você mata. Como se você não fosse especial. De num universo tão gigante você viesse nascer aqui. As pessoas vão lá e te matam. Fala não, você não é especial. Qual seria a diferença de especial para privilegiado? O que nos torna especial? Talvez a vida, cara. A vida. A consciência. Eu não sei. 99% das pessoas não tem noção de quanto vale a vida. Tem uma música do Humberto que é chamada Quanto Vale a Vida são segredos que a gente não conta, são contas que a gente não faz, quanto vale a vida, coisas que o dinheiro não compra, perguntas que a gente não faz. Aquela barragem em Brumadinho foi encontrada uma escritura lá, que a escritoria lá que era mais caro pagar a indenização das famílias que iam morrer do que consertar a barragem. É. até porque a indenização eles nunca vão pagar. Por isso, cara, que você tem que viver a vida primeiramente sem se importar com o que as outras pessoas vão falar de você, vão pensar de você. Eu vivi muito tempo assim, sem me importar ou pelo menos pensando que não me importava. E depois que eu botei a minha cara na internet, eu tive, eu tive que reaprender tudo isso e eu tô reaprendendo isso todos os dias, porque as coisas que as pessoas dizem te afeta, mesmo que aquilo ali não seja nem um pouco importante para elas. A pessoa entra lá no teu no teu canal é, e te faz uma ofensa que ela acha que você vai ficar ofendido e às vezes você fica ofendido com aquilo ali mas aquilo ali não é importante para ela ela simplesmente entra lá e te ofende e... e sai e a vida dela continua normalmente como se nada tivesse acontecido e você fica ali triste e, e ofendido então você tem que viver a tua vida sem se importar com o que as pessoas pensam de você e sem se importar valeu aí pelo Prime Zach Fair e sem se importar principalmente com as coisas que você não tem controle com as coisas que você não tem controle o que é que você não tem controle? Política. Você não tem controle sobre sobre política. Por que você vai gastar dias, anos da sua vida se envolvendo com esse tipo de coisa? A não ser que você seja um político, a não ser que você tenha o sonho de mudar, mas toda vez que eu vejo é, pessoas que Insistem nesse tipo de coisa, principalmente na internet. Hoje em dia tudo que a gente vê na internet, tirando o canal Rodrigo Baltar, né? É, é fake. Tudo é fake. Esses caras que falam de política são fake. Esses caras que falam de investimento são fake. T Todo mundo é fake. Tudo é fake. As pessoas só estão só ganhando delas. As pessoas só estão ganhando delas. Ninguém se importa se o cara tá te passando uma dica de investimento. O cara não se importa se você está pegando a dica de investimento dele, cara. O cara não está nem aí. Ele quer que você assista o vídeo para ele poder ganhar dinheiro, né? cara que faz vídeo de política ele não tá nem aí se você se você é afetado pela política se você mora num lugar onde o estado não chega ele não tá nem aí ele quer que você assista o vídeo cara ele quer que você assista o vídeo e assim ele ganha dinheiro ele pode até ajudar umas pessoas ou outra e tal ele pode até é, se importar um pouco mas essas coisas recorrentes todo dia você tem um assunto alguma coisa para falar para as pessoas me soa me soa fake ontem eu vi um vídeo do do Copini lá não é que eu não gosto do Copini não eu acho ele até interessante mas era você precisa lidar com o peso da sua existência como assim cara você precisa lidar com o peso da sua existência. Você só precisa viver, cara. Você só precisa viver. Você só precisa aproveitar o tempo de vida que você tem. Agradecer a Deus pela oportunidade de viver mais um dia, todos os dias. Né? Cuidar das pessoas que você gosta, né? estar com as pessoas que você gosta ter noção de que o nosso tempo aqui é escasso e vai passar, que a gente tem que aproveitar ao máximo as pessoas que a gente gosta, que a gente não sabe qual é a última vez que a gente vai ver. E eu não acho que isso seja arcar com o peso da nossa existência. A minha existência não influencia em nada na vida de ninguém se um dia eu chegar aqui e falar pra galera galera olha o canal o canal acabou cara as mensagens estão aí agora eu vou viver minha vida eu vou aproveitar eu vou fazer o que eu quero fazer a vida de todo mundo continua cara não continua não. as coisas acabam. Tudo acaba. E a gente tem a oportunidade todos os dias, todos os dias, de aproveitar aquelas coisas que a gente sabe que vão acabar um dia, inclusive na nossa vida. Inclusive a nossa vida.